Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem com vocês. Tô eu aqui. Aconteceu um negócio aqui em casa hoje. Eu vou ter que mexer. Ah, eu resolvi filmar para vocês. Gente, que calor! Vocês não reparam não a minha situação aqui, porque ai, gente, tá calor aí na cidade de vocês? Aqui só debaixo dessa árvore aqui, ó. Tô ali fazendo um crochêzinho debaixo da minha árvore, mas hoje na hora do almoço, deixa eu me apresentar, né? Para quem não me conhece, sou Maria Neves aqui do Cantinho Florido, a qual fiz esse canal para compartilhar com vocês as minhas plantinhas, os meu tipo de cultivo, as minhas florzinhas. Eu sou apaixonada por orquídeas. Eu digo que não amo, eu sou apaixonada, mas eu tenho outro tipo de planta e eu também compartilho com vocês. E hoje eu vou compartilhar com vocês essa minha florzinha. Lembra que eu mostrei para vocês outro dia lá na minha varanda? Quebrou, olha. Com esse calor, a minha cozinha é muito quente. E com esse calor, a gente come ali na varanda. Almoça ali na varanda, né? E ela ficava lá em cima e eu esbarrei nela e quebrou. Aí eu gosto tanto dela, ó. Eu não sei que plantinha que é essa. Ela tem batatinha, ó. Quebrou tudo. Aí eu vou plantar ela aqui nesse vasinho aqui, ó. Eu furei, como eu deixo ela ali em cima da minha mesinha que fica ali na varanda. Aí eu vou plantar aqui, ó, nesse vasinho eu furei ele, coloquei pedrinha e coloquei também a terra do quintal com cisquinho, com pauzinho. Aí eu vou plantar ela aqui. Aí eu tava ali fazendo meu crochêzinho, aí eu falei, meu Deus, eu esqueci, deixa eu replantar. E mexendo nas plantinhas, falei, deixa eu compartilhar, porque tá muito quente, né, gente? Como é que vocês estão aí regando a plantinha de vocês? Eu tô regando a minha, que esse calorzão doido, só de tarde, para não ficar esquentar, para que não adianta, que seca muito rápido, né? Só de tarde, para ficar a noite inteira úmida, para demorar mais para secar. Tá um vento, chuva nada, né? Bom, deixa eu mostrar para vocês, vocês não querem conversar. Gente, boa tarde para quem tá vendo à tarde, boa noite para quem tá vendo à noite e um bom dia para quem tá vendo de manhã. E bora lá! Mete o dedo aí no like para quem tá gostando dos meus conteúdos, para me animar eu fazer mais vídeo para vocês. Vocês estão indo lá ver meus vídeos? Vai lá, tem playlist, tem um monte de coisa. Se vocês se identificar, se inscreve no canal e verifica se você já é inscrito. Verifique também se você já deu o seu like. Vocês viram minha orquiárvore que bonita, ó? Tá bonita minha orquiárvore. Então, eu já coloquei aqui, vão sem. Eu já coloquei aqui tudo isso, ó. Olha lá pra vocês verem. E agora eu vou pôr a terrinha que ela tava, que chegou, é. A terrinha que ela tava. Do jeito que eu catei lá, eu coloquei aqui. E vou colocar aqui. Que é uma terrinha misturada com areia, né? Eu já coloquei terra aqui, sabe? Aí agora eu vou acabar de preencher. Eu ganhei essa plantinha de uma amiga. Eu não sei o nome dela. É tipo um. Comigo ninguém pode. Pequenininho, né? A terrinha que ela tava plantada com um pouquinho de areia, ó. Pra poder manter a umidade com esse calor, né? E aí eu tinha apanhado aqui pedra. Terra do quintal, aí agora eu vou acabar de encher aqui.
aquela terrinha do meu quintal, eu sempre misturo com as folhinhas, restinho de folha, restinho de pauzinho, sabe? Pra poder ficar uma terra rica. Mais aquela terra ali que eu jogo comida, jogo as coisas. Ela tem batatinha. Ela tem batatinha. Tipo o... aquele... ai, esqueci o nome agora. Aí, isso. Deixa eu pegar mais um pouquinho de terra, Ledinho. Deixa eu pegar mais um pouquinho de terra daqui do quintal, onde eu jogo comida. Ó, pra me provar pra vocês que eu pego a terrinha lá no meu quintal que vocês viram pegando, que tem até minhoquinho aqui, ó. É que eu jogo comida lá, sabe? Aí vai ficando essa terra, ó. Tá vendo? Essa terra adubada. Aí eu coloco, sempre quando eu faço algum replante, eu coloco essa terra. Vocês viram? Ó, é assim que eu faço com as minhas plantinhas quando eu vou replantar. Comigo ninguém pode, os antulho. Eu misturo terra comprada, areia e a terrinha do meu quintal. Que é uma terrinha, ó, bem preta, rica em nutrientes. Ali eu coloco casca de batatinha, tudo quanto é coisa. Agora vou regar, né? Porque tá um calor doido, gente. Mas tá um calor, hein? Ó. Ó lá. Viu? Eu furei. Ó. Vou regar. Porque tá muito calor, né? Ó lá. Agora ela vai voltar lá pra minha. Voltar lá pra minha varandinha. Né? Com esse calor, não pode deixar ela sem replantar. Falei, ah, não, vou replantar. E resolvi fazer mais um vídeo pra vocês. Eu amo mexer com as minhas plantas. Todo dia. Eu tenho ali mais umas pra replantar. Mais umas para me replantar, uma mudinha que eu ganhei, de uma plantinha e uma... eu ganhei uma mudinha bem pequenininha de colher de pau de cobre. Também preciso mudar ela. Mas quando eu for mudar, eu vou compartilhar com vocês. Vocês querem ver? Gente, mas tá um vento. Se vocês quiserem ver... vocês estão gostando desse tipo de replante que eu faço? Deixa seu like se você está gostando. Verifica se você já é inscrito no canal.
E eu agradeço de coração. Muito, muito, muito obrigada a vocês que estão chegando aí, estão se inscrevendo, ajudando o canal a crescer. Ah, eu amo, amo compartilhar com vocês as minhas plantinhas e as minhas florzinhas. Então, se vocês estão gostando, eu vou continuar colocando. Tá bom? Beijo a todos, a todas vocês, minhas queridas. Todas, todas. Gratidão, gratidão. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Agora aqui, só a continuar com os adubos, né? Que é o adubo normal. E ela vai ficar bonita. E eu vou mostrar pra vocês nos próximos tours, tá bom? Ah, falar nisso, eu vou deixar aí pra vocês. É na descrição do vídeo, o último tour que eu fiz lá na minha varanda. Vocês vão ver ela, aonde que ela tava, pra quem não viu. Tá bom? Beijo. Tchau, tchau. Até o próximo.